Nós vamos conversar um pouco sobre os dois textos que estarão, é, que poderão estar à nossa disposição. No caso, um artigo de opinião ou uma carta, né? que são as duas possibilidades que nós temos amanhã de realizar uma redação. Primeiro, vamos ver um slide né, de teórico. Né? Veja aí, galera, visualizem bem. É um quadro comparativo em que você tem os dois textos exigidos para o vestibular, carta argumentativa. E artigo de opinião. Memorizem bem essas características que são específicas, como os dois serem argumentativos, os dois defenderem um ponto de vista, os dois serem textos pessoais. No caso da carta, poderemos usar a primeira pessoa do singular ou a primeira pessoa do plural. No caso do artigo de opinião, predominantemente usaremos a primeira pessoa do singular. Mais quaisquer outras pessoas, conjuntamente com a primeira pessoa do singular, nós poderemos usar. Nos dois casos, nós temos textos autorais. Vejam que há uma certa diferença na estrutura. No caso da carta, nós temos uma estrutura mais tradicional: local e data, destinatário, vocativo, desenvolvimento, fecha e assinatura. E no caso do artigo de opinião nós temos uma liberdade maior é, na ordem inclusive da estruturação das nossas ideias finalizando a carta argumentativa ela apresenta bem mais interação com o leitor do que o artigo de opinião visualizem mais porque a nossa aula vai debater um pouco essas características para que amanhã você possa trabalhar bem esses itens na realização de sua redação Ok? Voltamos, de Antônio, comigo. Veja só, é, nós temos uma perspectiva de 50%, é isso que você, pré-vestibulando, tem que saber, para fazer uma carta ou para fazer um artigo de opinião. Seria bom que não fôssemos armados em relação a isso. Ah, vai ser carta, ah, vai ser artigo. Não, nós temos que chegar lá preparados. Qualquer um desses gêneros teremos condições de realizar muito bem, tá certo? Algumas observações são importantes. Primeiro, este ano de 2009, a UFRN pediu um artigo de opinião. E, ao pedir um artigo de opinião, né, ela não exigiu que o aluno assinasse. Isso é uma coisa que é importante você ter atenção. Né? Recentemente, nós também tivemos um vestibular à distância, também foi um artigo de opinião, e a UFRN não pediu para assinar. A não assinatura. Faz com que nós tenhamos uma certa confusão entre o artigo e a dissertação. Nós sabemos que a dissertação é um texto impessoal. O artigo de opinião é um texto pessoal. Nós poderíamos ter a mesma ideia, só que a maneira de expor vai ser diferente. Porque no artigo a gente coloca mais a nossa visão pessoal, a nossa visão íntima sobre o tema, sobre o que está sendo discutido. Já na dissertação a gente impessoaliza. Então é preciso ter um pouco de cuidado para que você, na ausência de, da assinatura, não faça uma dissertação. Ou seja, seguir aquela estrutura tradicional de tese primeiro, argumento necessariamente depois e na conclusão apresentar soluções. Né? Não necessariamente, obrigatoriamente, é, teremos que fazer isso, embora seja possível seguir essa estrutura no artigo. Mas veja só. Se a FRN não nos pede a assinatura. Se a FRN faz com que você possa usar essa estrutura tradicional. De repente o aluno também vai impessoalizar o discurso e vai fazer praticamente o quê? Uma dissertação. Isso é um cuidado que você tem que ter. Por isso um dos diferenciais amanhã, para que você não faça uma dissertação na exigência do artigo, é colocar, por exemplo, a primeira pessoa do singular. A dissertação não permite a primeira pessoa do singular. Então seria interessante que você, né, tudo bem, não quer que assine, vamos seguir a regra. Não vamos assinar. Agora, se você quiser seguir a estrutura tradicional e não assinando, para que não fique tão semelhante, tão parecido à dissertação, o que, é que você faz? Usa a primeira pessoa do singular. Não é algo insistente. Você não vai fazer isso no primeiro parágrafo, no segundo parágrafo, no terceiro parágrafo, insistindo. Eu, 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 não uma duas vezes em que você usar é, é, percebo entendo acredito qualquer uma dessas expressões você está demonstrando que a ideia que está sendo visualizada é a sua ideia é o que você pensa é o que você acha então seria interessante que o aluno fizesse isso né? que ele colocasse algumas técnicas que pudesse diferenciar a o artigo, no caso da dissertação, já que dissertação está fora da UFRN. Nós poderemos fazer amanhã um artigo ou uma carta. É importante também, seja para o artigo ou para a carta, nós termos uma ideia, um ponto de vista. O que a gente acha, o que a gente pensa sobre o assunto que vai ser apresentado. Eu tive vendo, Luiz, estou aqui juntinho de você, é, eu tive vendo uma reportagem recente da revista Veja. E lá se fazia uma boa discussão sobre a violência. Obviamente se restringia um pouco mais ao Rio de Janeiro, mas o fenômeno da violência é um fenômeno que acontece em todo o Brasil. Então, vou fazer uma perguntinha básica aqui a você, como professor, como vereador, como educador: O que você pensaria numa situação de vestibular para propor em relação à violência? Se nós chegássemos amanhã é, e discutíssemos um desafio de combater essa violência você com toda essa sua experiência não em violência necessariamente logicamente né mas a sua experiência de um homem do povo né que proposta você apresentaria para combater a violência né ok professor Rosenberg, até aproveitar quinta-feira passada nós fizemos uma audiência pública do nosso mandato na Câmara levou mais de quatro horas discutindo essa parte de violência né Lógico que a gente sabe que a polícia é importante, na consequência, ir para a rua para evitar que os assaltos aconteçam mais ainda, com mais facilidade, eles vão retornar. Mas você tem que ir na causa. A causa aí você poderia ser política pública voltada ao esporte. Né, voltado como existe projetos nosso na parte da educação de combater a evasão escolar escolas projetos nosso também de abertura no final de semana para ter espaço né, porque às vezes as comunidades mais carentes não têm nem quadra nem campo de futebol para o jovem ter aquele espaço então é a parte de política pública que a gente sugeria aí, é nesse sentido, ou de esporte, que a gente poderia falar, ou também na parte de é, combater a evasão, evasão escolar, deixar o aluno dentro da sala de aula, para que depois ele né, não esteja ali na rua oci, ocioso e termine indo para as drogas e termine indo para a violência, para assaltos. Ótima ideia. Então, pensaríamos o seguinte, né? eu sou um aluno, a discussão é o que deve ser feito para combater a violência, pegaríamos então a ideia do Luiz Carlos, colocaríamos políticas públicas, é, como é, projetos que coloquem a comunidade no final de semana na escola, projetos que possam evitar a evasão escolar. Então, seria essa a ideia: o uso de políticas públicas para combater a violência. Ótima ideia. Veja só, você tem que ter uma ideia, seja para o artigo ou para a carta, uma ideia bem objetiva, bem sucinta. Nós poderemos ter entre 30 e 40 linhas. Essa é uma ideia, essa é uma expectativa que nós temos. Então, numa expectativa de 30 40 linhas, você não pode se envolver demais na sua opinião. Importante é você provar. Então, Luiz Carlos, ele não pode apenas chegar e dizer políticas públicas, não. Ele vai ter que dizer bem direitinho como viabilizar essas políticas públicas, de onde vai tirar dinheiro para financiar os projetos, como isso vai ter impacto na sociedade. Como a comunidade vai ser convidada para participar, então você apresenta a sua opinião da maneira mais sucinta possível e vai demorar-se mais em que? Na argumentação. Opinião, todo mundo tem as mais estranhas, interessantes possíveis. Agora é quando você argumenta, que você mostra o quanto você é bom, o quanto você tem domínio do que você está discutindo. Então, para o artigo, para a carta, nós apresentaremos nossa opinião de uma maneira bem sucinta e demoraríamos mais, nos empolgaríamos mais em termos de argumentação. Conclusão, seja na carta, seja no artigo, também deve ser sucinta. Nós só iremos demorar numa conclusão se for algo do tipo apresentar uma solução. Né? Imaginou? Você o tempo todo no artigo, na carta, falando de problema, falando de problema. De repente você conclui com uma solução, não pode ser sucinto. Não pode ser um parágrafo de três, quatro linhas, não. Você vai se empolgar tanto quanto você se empolgou na argumentação. Tá certo? Então, conclusão, introdução, seja de carta, seja de artigo, nós poderemos ser bem sucintos. E vamos mostrar que somos bons, principalmente na argumentação. Agora, no caso da carta, vocês viram, voltando ao slide, vamos dar uma olhadinha de novo no slide, né? Veja que em termos de estrutura, né, nós temos que nos preocupar. Olha a carta, local e data, primeira coisa que colocamos, depois vem o destinatário, depois vem o vocativo, depois vem o desenvolvimento, fecho e assinatura. E no caso do artigo de opinião, nós temos uma liberdade estrutural. Então é importante você perceber que, que embora, voltando para mim, Jonathan, que embora nós tenhamos o artigo e a carta como textos argumentativos, ou seja, textos em que você defende, em que você argumenta o seu ponto de vista, a estrutura é diferente. A maneira de você expor é diferente. Tá certo? Então isso é uma coisa que você tem que se ligar bem. Vamos começar uma carta? Beleza. Pronto. Vamos pegar a ideia de Luiz Carlos. Proposta de solução, políticas públicas. O que é que ele vai fazer? Vamos pedir o apoio da nossa prefeita. Então, começaríamos o quê? Natal, é, Natal RN, amanhã, dia 23, é, 23 de é, novembro de 2009, por exemplo, local e data. Aí depois nós teríamos, no caso, o vocativo. Embora eu tenha colocado naquele quadro, como vocês estão vendo aí, depois do local e data, o destinatário, a UFRN não nos obriga a colocar destinatário.